E nós podemos dizer assim, era noite e uma luz resplandeceu em plena escuridão. Hoje é o Evangelho de Lucas que narra para nós o nascimento de Jesus. Ele começa fazendo um quadro da situação mundial, né? Em Roma tinha o imperador César Augusto, na Síria, que era quem comandava ali a Judéia naquele tempo, estava o governador Quirino, lá na Palestina estava Herodes. Mas o importante era aquele casal que saiu de Nazaré e foi lá em Belém se registrar, porque o imperador queria que todo mundo se registrasse. Não era para fazer a conta, não. É porque pagava imposto por pessoa. Então, se eu sei quantas pessoas, eu sei quanto imposto eu vou recolher. Então, esse pano de fundo que tira Jesus, Maria e José da sua casa e faz fazer uma longa caminhada lá para as montanhas, na cidade de Davi, Belém. Belém é Bet, que é casa em hebraico, Lehem, que é pão. Então Jesus foi nascer na casa do pão. E a mensagem do nascimento de Jesus é que não falte pão na mesa de ninguém. A passagem do Evangelho, que é narrada mais vezes, 6 vezes, é a multiplicação dos pães. E quando Mateus fala do juízo final, ele começa dizendo, eu tive fome e vocês me deram de comer. Então o nascimento de Jesus não combina com tanta gente passando fome e não combina com a nossa indiferença de não partilhar, de não pensar um caminho diferente para o país onde haja pão na mesa de todas as pessoas. Natal de Jesus, Lucas diz assim, que chegou a hora de dar a luz, mas a cidade estava tão entupida de gente que eles bateram de porta em porta, de pousada em pousada, de estalagem em estalagem e não tinha lugar. Quando Deus vem ao mundo, não tem um lugar para ele. Foi de lá numa gruta dos animais. Tá? E Maria colocou o menino numa manjedoura. É um nome bonito para falar o coxo, onde punha a comida da vaca, do boi. Tá? Assim Deus vem ao mundo de noite, onde ninguém está esperando. Ele vem ao mundo, não tem lugar para ele. E a gente de novo convive com tanta gente sem teto, está morando na rua. Deus nasceu morando na rua, se a gente pode dizer assim. E para quem é o anúncio nessa noite? Os anjos vão atrás dos pastores. São os únicos que velam de noite porque tem que acompanhar o rebanho. Era uma profissão que ninguém queria, porque não podia fazer os preceitos da religião, guardar o sábado. É como os leiteiros hoje em dia, né? O leiteiro vai lá de manhã tirar o leite da vaca, vai tirar o leite de tarde, chega no sábado, ele, de novo, não tem domingo, não tem feriado, não tem dia santo. Tem lugar lá no Nordeste, sexta-feira santa, ninguém tira o leite da vaca. Mas aqui, que já é muito capitalista, também na sexta-feira santa a gente tira o leite, né? E não tem descanso. E para esses pastores, anuncia uma boa notícia para eles. Nasceu um menino, paz na terra, glória a Deus nas alturas, louvor a Deus e paz para os homens e as mulheres de boa vontade.
que a gente nesse Natal mude o nosso coração, que não tenha ódio, mas tenha paz, que não tenha briga, mas tenha perdão, e que o menino possa chegar no nosso coração. Um bom Natal para cada um de vocês, para suas famílias e sua comunidade. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado.